parte esse lá. Esse foco tá na minha Rec, cara. Tá gravando. Deixa eu tirar isso aqui. Rec. Rec é o um filme de... Você tá ligado que é um filme de terror, né? Se liga. Ó o terror. Faz aqui, tá ligado? Tipo assim, vem perto. Acho que você tá muito Pode longe. Colocar essa parte, não, tá, ó. Editor, tá editor. Pegando aqui, ó. Editor, coloca essa parte, perto, ó. Não tá querendo mostrar a barriga. Vem, pega aqui, ó. Então, hoje nós estamos aqui na Race Valley, né? É, mais um dia de aula da Gaco. Muita correria, como sempre, né? Tivemos que montar o carro do Carlos Mianich. A ponta de eixo, trocamos diferencial. E aí, galera? Hoje estamos aqui na Gaco. Viemos acompanhar o Juba e o Carlos numa aula hoje. Eu sou o Michael, sou o cara que faz os vídeos da Gaco aí. E... E é mesmo? Corta isso. E é mesmo? É? Temos um BO. Qual? O seu diferencial é passado a broca com parafuso direto, tá ligado? Aí esse daqui não tá, tem que passar a broca aqui, ó. Ou arrumar o parafuso original de diferencial do BM. E se a gente furar aí? Então, mas cadê a furadeira? Tem? Eu arranjo. Arranja lá. Então a gente já vai aproveitar e já vai fazer um teste? É, um teste, mas deixa eu testar pra não quebrar de novo, beleza? Tô brincando. Tô brincando, mas tô falando sério. É brinco, mas é sério. Pode falar mais? Claro. Claro, mano. Abre seu coração. Aí tem o cara ontem fez uma novela. Não, mano, eu quero aprender. Eu quero trocar. Não, vocês vão ficar. Vocês vão chegar, eu já vou ter trocado, vocês só vão testar só o carro pra mim só. Pô, mano. Falei, vou até chegar tarde, chegar lá, o bagulho vai estar tudo no esquema. Caramba. Não dá, mano. Meu chefe não deixou eu trocar. Seu chefe. Ele falou, é o carro não, do seu chefe. Hoje você só vai gravar, filho. Ele é um vagabundo aquele seu chefe. Vocês têm que resolver com ele. Eu recebi ordem só. Eu vou resolver com ele mesmo. Vou acabar com os pneus novos que ele vai colocar aqui. Deixa ele. Não, é, tá certo, eu também acho. Não, não encaixou não. Não, tranquilo, mas pega um outro semente aí pra nós. Para de gravar agora só. Tá aqui, ó, mano. É só, ô, caralho, só. Pega aí, tio. Daí, bagulho. É isso, ó. Vamos ver aqui, deixa eu encaixar aqui primeiro, Rian, porque o dele tem espaçador. Pode ó, ir. Ó, cara. Começa a gravar de novo. Aí. Não, é sem cortes, aqui é tudo realidade. Pode cortar aí. Então pode, eu posso pisar na embreagem acelerando. Sim. Só que você tem que dar aquela queimadinha suave. Não, eu tenho, é o quê? Eu vou pisar na embreagem, às vezes eu tiro quase todo pelo acelerador. Não, não. Aí você matou o carro. Aí é onde quebra. Ah, entendi. Porque você é. Se você tirar e você dá de novo, o negócio. Meus amigos aí, o Jonathan, o Rian, a gente sempre tá aqui nas aulas da Gaco, eu filmando, o Jonathan mecânico, o Rian aí fazendo corre de pneu, fazendo, mano, a gente sempre tá se ajudando e nos finais das aulas, normalmente, os professores aí dão as BMW aspiradas aí pra gente dar uma botinha e eu cheguei no final da aula, eu cheguei no Mianich e falei, e aí, sobrou um pouquinho de pneu? E aí ele olhou pra mim, não, velho. E aí, mano, fiquei numa bad... Engraçada, mas aí aprendizado, é isso aí. E, tipo, pô, se eu for ver uns anos atrás, o que eu fiz, tipo, pra tá aqui, não foi brincadeira. Porque, querendo ou não, meu, foi muito difícil. É, trabalhei muito, sempre tentei me envolver com os caras, entendeu? Tipo, meu, e hoje eu tô aqui, ó. Tenho a agradecer o Juba e o Carlos por dar essa força pra gente. É, com certeza, é um sonho de criança, velho. Um sonho que...
eu batalhei pra caralho pra estar aqui, eu vim de longe pra caralho, me mudei pra São Paulo, tudo atrás desse sonho, sabe? E ver os caras acreditando nisso e fortalecendo é uma coisa que, sabe, não tem palavras. Todo momento que a gente vive aqui é um sonho realizado. Os melhores pilotos, então, cara, sem palavras. Que é um negócio muito emocionante. Eu sim, tá ligado? Certo? Yes, sir. And come on, and eat. Eu quero andar. Você quer andar, é? Hein? Não, então quer dizer que... Deixa eu andar. Ô, chega aí. Conta aí. Qual foi sua experiência pra trocar o diferencial de BMW? Que os outros quebrou? Isso mesmo. Foi péssima, porque eu não andei depois que eu arrumei. Então, tipo... O mecânico, mano, eu vou explicar uma matéria básica aqui. O mecânico quando arruma, ele tem que testar. E aqui não funciona assim. Então tá sem o mecânico garantia. Arruma e não testa. Então você não tem garantia. Só isso que eu preciso. E hoje tivemos uma surpresa, tivemos a honra de andar nos carros deles, carros próprios, que hoje em dia estão andando no campeonato brasileiro. Vai, o que você vai fazer agora? Eu vou testar o diferencial. Não, fala sério, pô. Eu vou andar no carro do Juba. E aí, Juba? Pô, deu pra pegar alguma coisa da hora? Ô, grava eu de dentro aqui, olha. Esse é o Rio Silvia. Vou mostrar as habilidades, esse cara me ensinou. Ali, ó, aí a equipe Gacô treinando, olha lá, ó. Rian e Jonatas no S14. Vamos colocar os caras pra andar em carro diferente. Vamos ver se isso funciona. Sabe, hoje eu tive a oportunidade de andar numa BMW Turbo de campeonato. Um Silvia S14, um ícone da cultura JDM aí, do japonês. E animal, velho. Não tenho palavras pra agradecer. O que aconteceu é que vocês não conseguem observar que o carro tá gastando pneu demais de um lado e do outro lado, ó, dá para brincar mais uma vida, ó. Só que aí o que acontece? Você só sabe fazer curva de um lado. E outra coisa que vocês têm que pensar, tem dois carros para vocês andarem. Para que vocês cozinham um para deixar o outro parado? Anda um pouco enquanto resfria esse, resfria o pneu. Mas foi o Carlos que falou para andar só no seu. Não, vai andar nos dois, então, mas tô falando. Anda 5 minutos e para. Para, o pneu aguenta mais. Tô brincando. Então, mas isso aí vocês têm que pensar, meu. É. Isso aí é equipamento pra vocês se divertirem. Vocês não, perderam... se acabar o equipamento, perderam... vocês parou, acabou a brincadeira de vocês. É. Perderam pelo menos 25 minutos de brincadeira porque não souberam observar o pneu, cara. É. Ó, isso porque a gente tá falando de um cara que é mecânico. Dois mecânicos, ó. Como que um cara que é mecânico dá uma gafe dessa? Não. 6 meses os três estão tendo aula. Não. 6 meses, todas as aulas. Se a gente assistiu 50 cursos e depois de 50 cursos estão fazendo isso ainda. O que, que eles merecem? Zero pra vocês. Acho que o jeito é deixar eles trocando pneu só, né? Chama ali, ó, do lado esquerdo. Os caras deu a confiança de entregar o carro na nossa mão. Então, tipo, isso é muito gratificante. Tipo, não tem explicação, meu. Só tenho a agradecer. Agora, o professor tá indo de aspirada e o Jonathan de turbo.
E a oportunidade que nós teve aqui hoje, ó. Oh, andando de S14, andando de BMW Turbo. Então, tipo, meu, foi uma sensação inexplicável, não tenho o que falar. E eu fiquei, meu Deus, mano, hoje eu vou andar na BMW Turbo. Fui lá, andei 5 minutos, quebrei a ponta de eixo. Sou muito grato por esses caras, sem palavras. Porque eu nunca imaginaria que eu poderia estar andando com um carro do que está andando nos top de hoje. É um carro top que está no topo do campeonato, assim. Agradecer aí Carlos, Juba, toda a equipe Gacô por novamente tornar esse sonho realizável. Corta não, corta não. Tô zoando. Vai, pô, pegadinha vai. Do malandro. Só tenho a agradecer primeiramente a Deus, né? A minha família e os meus amigos, que são todos vocês, o Juba, o Carlos, o Michel, a Gacô e, meu, é isso. E o Ian, caralho. E o Ian? Não. Eu tô agradecendo ele porque me ajudou a trocar o diferencial hoje. Eu não esqueci, mas eu travo na frente da câmera. Pode colocar essa parte que eu travo, tá ligado? Mas é isso. Vai.